This is Salvador International Airport. Information Quebec. Time 10:09 Zulu. Expect nil. Runway int HEUS 17. Runway condition at time 10:00. Salvador approach control 119.80. Clearance and ground 121.90. Control tower on 118.95. Military apron contact with Salvador operation 122.50. Flock of in the vicinity of the autorização. Nave GNSS 167. Transition level 075. Wind 100 degrees 08 knots. Cavo. Temperature 25 degrees. Dew point 19. Altimeter setting 1022. Attention. Takeoff, run, available and landing distance available, 2883 meters. Taxiway Alpha, closed between Taxiway Juliet and Taxiway Kilo. Taxiway Juliet, closed. Papy 101 available. Taxiway Foxtrot, closed. Acknowledge information, Quebec. Salô, Salvador, bom dia, Papai Uniforme, Lima Delta Bravo. Papai Uniforme, Lima, Delta, Bravo. Confirmando o destino, o Aeroclube de Sergipe. Afirmativo, Lima, Delta, Bravo. Quente, qual o nível final que o senhor deseja prosseguir? Vamos inicialmente manter 1.000 pés, litoral, e após a CTR, vamos ou manter 1.500 pés, via litoral, ou subir para o 055. Quente. Aguarde a coordenação, Lima Delta Bravo. Aguardando. Lima Delta Bravo, cópia. Pronto, cópia, Lima Delta Bravo. Papai Uniforme Lima Delta Bravo para o Aeroclube de Sergipe, autorizado inicialmente 1.000 pés no corredor forte. Vai decolar da pista 17, curva esquerda, corredor forte, mantendo 1.000 pés. Coordenação com controle, coordena o nível final até o 055. Controle Salvador, 119.8 e o transponder 0241, Lima Delta Bravo. Lima Delta Bravo, autorizado para a Sierra Índia Sierra Golf, inicialmente 1.000 pés, corredor forte, decola da 17 com curva esquerda, coordena com o APP após nível 055, frequência do controle 119.8, transponder 0241, Lima Delta Bravo. Lima Delta Bravo, cotejamento correto, confirme o pátio. Está no pátio 4, Lima Delta Bravo. Lima Delta Bravo, para acionamento e táxi, chame a torre 118.95. Acionamento e táxi, 118.95, Lima Delta Bravo. Muito grato. Como é que sabe que aqui é o pátio 4? Está aqui na carta. Ah, certo. Porque eu procurei toda a placa. Uhum. Não achei. Está aqui, ó. Pátio 4. Perfeito. Área da hélice livre. Torre Salvador, bom dia, Papai Uniforme, Lima Delta Bravo. Papai Uniforme, Lima Delta Bravo, bom dia. Acionamento e critério no pátio 4, chame pronto para o táxi. Vai chamar pronto para o táxi, Lima Delta Bravo. Torre Salvador, Lima Delta Bravo, está acionado pátio 4. Pronto para início do táxi com 2 a bordo, autonomia 4 e 15. Alternativa Sierra Bravo, Alfa Romeo. 02 a bordo, qual a autonomia? 0415. Gente, no pátio 4, ajuste no 023, táxi a critério e a Romeu, reposte no ponto de espera, o Lima Delta Bravo. Autorizado início do táxi até o ponto de espera da Romeu, Lima Delta Bravo. Torre Salvador, Lima Delta Bravo, ponto de espera da Romeu, pronto. Bomba auxiliar. Papai Uniforme Lima Delta Bravo, autorizado alinhar e manter cabeceira no 7. Alinha e mantém não no 7, Lima Delta Bravo. Strobo e luz. Luz de pouso, strobo. Só falta o canal P. Vai lá. Autorizado já, né? É. Autorizado alinhar, manter, né? E manter não no 7.
Eu sei. Fazendo o check. Papai Uniforme Lima Delta Bravo, autorizado a decolagem pista 17, vento 130 graus, 10 nós. Livre decolagem pista 17, Lima Delta Bravo. Já vou fechar aqui, travo, que é alguma coisa que faltou do check. Passa aquele último check da esquerda para a direita. Seletora. Toda frente. Responder. Up. Ok. Bomba de combustível. Fogo na máquina. Sete pés, potência, pap, papa uniforme Lima Delta Bravo, decolado 58, autorizado curva à esquerda, cruzamento do eixo da 10028, reporte livrando. Autorizado curva à esquerda, ou no meu pé, autorizado curva, o cruzamento da. Prolongamento da 10, vai reportar livrando o eixo. Lima Delta Bravo. Vamos lá. Potência ajustada, passo de hélice. Ajustado, flap recolhido. Farol. Bomba auxiliar. Pressão na linha. Uniforme Lima Delta Bravo, mantenha o corredor forte, 1 no mil pés, chame o controle 119.8, bom voo. Mantenha o corredor forte, 1 no mil pés, controle 119.8, Lima Delta Bravo, bom dia. Ele para navegar. Controle Salvador, bom dia, papai, uniforme Lima Delta Bravo, na sua escuta, corredor forte, 1 no mil pés. Uniforme Lima Delta Bravo, mantenha 1 no mil pés, corredor forte, confirme na mantenha 1 no mil pés até o destino. Solicita a subida para o nível 055, Lima Delta Bravo. Autorizado subir 055, Lima Delta Bravo, quando possível informe a Pro Ideal para o destino. Pretende manter a linha do litoral até Aracaju? E está autorizado subida para o 055 Lima Delta Bravo. Gente, quando você informe seu estimado de pouso e seu estimado para terminar Aracaju. Controle, Lima Delta Bravo está estimando o limite da terminal 1132 e pouso 1200. 1132 e o pouso 1200, confirme. Afirmo. Autorizado subir. Mesmo daqui aqui, dá presente? Sim. Então vamos subir, né? Vamos. Então, razão de 400, jogar para 2.400. 2.400 eu passo da hélice. Mistura já está rica. Vou jogar um pouquinho mais no manifold de potência. 2.4. Lá em cima, põe a referência lá em 055 agora. Vou botar. Aproveita e põe 1013 já no altímetro. Pressão alta, né? Demais. 1023.
controle Aracaju, Papa Uniforme Lima Delta Bravo, no ideal de descida. Papa Uniforme Lima Delta Bravo para descida. Afirmo, Lima Delta Bravo. Autorizada descida para o ONU 1010, ajuste de altímetro na terminal 1022, após 3500 pés, estará ingressando no espaço aéreo classe Golf, serviço de formação de voo e alerta. Não há tráfego a reportar do conhecimento deste órgão de controle, reporte atingindo o ONU 1010 ou na vertical da Praia do Mosqueiro. Reportará atingindo o ONU 1010 ou na vertical da Praia do Mosqueiro, Lima Delta Bravo. Controle Aracaju, Lima Delta Bravo. Papai Uniforme, Lima Delta Bravo, controle Aracaju. Na vertical da Praia do Atalaia, Lima Delta Bravo. Desde confirma intenções já na proa de Serra de Serra Golfo, irá manter ainda o litoral? Alterará a proa para a Serra de Serra Golfo. Descida até 1.000 pés, não abaixo disso, devido ao sobrevoo em área povoada, reporte na proa de Serra Índia, Serra Golfo. Na presente, desejo alterar a proa para Serra Índia, Serra Golfo. Controlar a caixa ciente, autorizada a proa de Serra Índia, Serra Golfo, reporte visual ingressando no circuito. Reportará visual ingressando no circuito Lima Delta Bravo. Controle Aracaju, Lima Delta Bravo, já avião com o campo. Papai Uniforme Lima Delta Bravo, controle Aracaju ciente, frequência livre para coordenação, não há tráfego do conhecimento do controle Serra Índia, Serra Golf. Lima Delta Bravo, efetuar a coordenação na livre com Serra Índia, Serra Golf. Batem 10. Bomba, luz de pouso. Lima Delta Bravo, girando base 1-4 do Aeroclube de Aracaju. Lima Delta Bravo, na final, 1-4 da Aracaju, perdeu o eixo. Precisa dizer no rádio que perdeu o eixo. Papo em 30. Tem motor ainda? Tire tudo. Tem não. Tem, rapaz. Vou arrancar o botão, Gil. Agora tem mais não. Tinha naquela hora. Pozinho curto. Apesar de tudo, foi bom, não foi, foi no final? Foi. Sempre dou uma perdidinha de eixo, né, Gil? Só não precisa dizer no rádio, né? Pouso curtíssimo, viu? Foi bom. Para o corte.